Professor, um assunto que me chamou a atenção. Uma escola no povoado Poraquê que vai gastar quase R$500 mil em duas salas. Que história é essa? Exatamente. Então, ontem a equipe do governo esteve na comunidade, né, no povoado Poraquê. E ali eles instalaram aquela placa inicial, a placa que diz aí a durabilidade da obra, a quantidade de recurso, que o Sincerme achou muito estranho. A construção somente de duas salas de aula com um montante de quase R$500 mil. O Sincerme vai apurar. O Sincerme vai à comunidade Poraquê, vai falar com aquela comunidade, com o pessoal daquela comunidade e ver que projeto é esse que somente em duas salas de aula tem esse montante para ser destinado somente na construção de duas salas de aula. Então isso é de se desconfiar. E a senhora fazia até, de certa forma, brincando, só se tiver pia de ouro, alguma coisa do tipo, professor? Exatamente, conversando aqui com você agora há pouco, né, a comunidade também nos procurou, não entendeu o porquê desse montante. Nós, sinceramente, nós não somos contra a construção de escola, nós somos a favor, mas somente duas salas de aula para envolver um recurso de quase R$500 mil. Eu estava falando, então o prefeito vai colocar aí vidro, vai ser as paredes, vai ser tudo envolvido com vidraças, pia de ouro, porque com esse montante ele tem que apresentar como vai ser os materiais que vai ser envolvido nessa escola. E tem prazo para essa escola do Poraquê? Sim, eles colocaram lá uma placa inicial, né? Ontem iniciou essa construção e vão entregar essa escola no dia 29/12. Para construção somente de duas salas de aula, tanto tempo, não entendi também essa.